Gente, hoje nós vamos fazer churrasco na fogueira. Salsicha de linguiça. Isso aí, bora lá. Como fazer a alegria dos moleques? Com fogueira de São João. Cuidado pra não se queimar, Miguel. Vai fazer o quê, Miguel? Uma tocha? Cuidado, hein? Vou deixar no fogo até essa grama vai pegar fogo aqui. Ah, é? Chega muito perto, não. Isso. Deixa eu apertar aqui no fogo. Chega muito perto, não. Fala o que você ia falar. Só com a pontinha em fogo, porque eu vou fazer uma tocha com ele. Hoje já vai trazer. Hoje a gente tá com uma fogueira. A gente vai pegar palito de churrasco, colocar linguiça e deixar na fogueira, ó. Ó a nossa fogueira, que bonita. Isso aqui é a minha tocha. Mostra a fogueira de novo. Aí. Bom, pra fogueira também. Diminuiu a nossa fogueira aqui pra gente poder assar mais fácil, porque lá tá muito quente. Aí a gente fez uma fogueira menor. Ela ama um jeito de tacar shoyu. Com certeza, a Glória ama shoyu. Ketchup, porque você ama ketchup. Aí a gente trouxe nossos pães aqui. O Renatinho tá aí com a linguiça dele que vai acabar de assar ali. A minha tá aqui assando, já assada já. A gente vai fazer nossos sanduíches pra gente assar na nossa fogueira. Com ketchup. Será que o Renato tava comendo chup? Olha pra cá, Renato. Porque eu só olhar Olha o pão e o pão pra minha do Renato. Olha a cara do Renato. É o Coringa versão ketchup. Agora, depois da janta de churrasco e de fogueira, de banhos tomados, debaixo da cobertinha gostosinho, né, Mig? celular, tá de internet. E agora dormir.